Tem. Eu já mergulhei na água, a gente descobriu que tem peixe pedra, então a gente não entra mais. E tem água viva também, então a gente não entrou. É agora? A gente tá aqui, a gente vai comer, tem gente jogando baralho. Entendeu? Gente, isso aqui é linda, água cristalina. É muito lindo. Vai demorar pra gente ir embora. Então eu vou filmar logo o final do vídeo, tá? Pega minha viseira aí. Obrigada. Pra não dar mais rápido. E eu não tenho muito trabalho pra filmar. Mas, e aí, amigos? Gostaram? Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Eu preciso de todos os novidades aqui do canal. Beijão e até a próxima!